Olá pessoal, tudo bem com vocês pessoal? E eu apresento o meu amigão que é o amigo Master Chief. Oi, como é que vocês estão pessoal? Tá de boa? Vixe, eu acho que o Master Chief não quer falar muito. Então vamos fazer o react à aquisição da Microsoft e Activision Blizzard. Então 1, 2, 3, react. Agora! There's a bright golden haze on the meadow. There's a bright golden haze on the meadow. The sounds of the earth are like music. All the sounds of the earth are like music. The breeze is so busy, don't miss a tree. So, this is home now. Home. Family. That's cute. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful We need an army. I can get us an army. I got a beautiful feeling, everything going my way. It's about time. We're a team. All of us. No one fights alone. I'll follow you from here on out. Então, Master Chief, o que você gostou? É maravilhoso. Que bom, Master Chief, você gostou. Então obrigado por assistir React. Então tchau e fui. Yeah.